Rodrigo Mussi, ex-BBB, sofreu um acidente hoje de madrugada e foi arremessado para fora do carro, pois não usava cinto. E infelizmente, Rodrigo Mussi teve traumatismo craniano. O passageiro que estava no banco de trás não estava usando cinto de segurança, foi arremessado para frente do veículo, teve traumatismo craniano, socorrido ao Hospital de Clínicas. O repórter Henrique Silva acompanhou esse acidente, foi lá no local, gravou.